Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Procurai o reino de Deus e a sua justiça, e tudo o demais vos será dado, além disso, demais. Vamos comentar esta frase, a última frase do Evangelho. Como Nosso Senhor está a falar para as almas. Cuidado. Não tenhamos olhos na matéria, estar à procura dos bens materiais. Nosso Senhor sabe que precisamos dos bens materiais e vai dar. Dá. Mas não estemos tras deles. Procurai o reino de Deus, isso sim. Procurai a sua justiça e tudo o demais, já Nosso Senhor vai dar. O reino de Deus, que é o seu, que é também o seu reino nas almas, nas famílias, na sociedade. É por isso que Nosso Senhor veio entre nós e sofreu tanto. Para quê? Para trazer-nos o reino de Deus, o seu reino. Foi por isso que fundou a Igreja. Foi por isso que enviou os seus apóstolos por todo o mundo, para estabelecer o reino de Deus, o reinado social de Nosso Senhor, o que estamos a rezar todos os dias. Adveniat regnum tuum, venha o vosso reino. Estabelecer, difundir o reino de Nosso Senhor em toda parte é uma excelente obra divina. É uma obra divina. E hoje temos trabalho por um tempo. Muito trabalho. Imenso trabalho. Neste mundo descristianizado. E sim, estou a falar bem. Digo, temos, porque também todos nós, temos de trabalhar para estabelecer o reino de Deus. Não são só os sacerdotes. Apronto, esse é o trabalho dos sacerdotes. E nós ficamos aqui, nos bancos, nas cadeiras, assim. Até o domingo a seguir. Não é assim. E se alguém está a pensar assim, estamos mal. Lembrem-se que receberam o sacramento da confirmação. Soldados de Cristo. Portanto, temos de ter um espírito de conquista. Um católico que fica na sua casa e não está a fazer demais. Ah, não, estou a rezar o terço, estou em estado de graça, vou confessar-me, assisto à missa o domingo e já. Não é um verdadeiro católico. O católico verdadeiro, a sua alma tem um zelo de conquistar as almas. Levar as almas a Deus. Não serve, quantas vezes que estamos a escutar lamentações, palavras certamente inspiradas, comoventes sobre a situação muito grave nos nossos países. Mas depois só ficam assim, em palavras. Ah, está muito mal a sociedade. Longe de Nosso Senhor. Já chega o tempo que Nosso Senhor vai vir. Por quê? Porque como que está a sociedade? Quantas vezes escutamos isto? Mas são lamentos estéreis. Por quê? Porque fica-me igual. E temos de ver, estamos a ajudar ao próximo. Aquele familiar, conhecido, que precisa de ajuda. A sua alma. Como posso ajudar a estabelecer o reino de Deus perto de mim? Vou rezar por essas almas, mas vou fazer rezar. Ah, pronto, vou rezar o terço. Acompanhe. Vamos a visitar tal igreja. Vamos rezar. Espírito de conquista. Que agora, não temos. Por enquanto, os inimigos da igreja têm espírito de conquista. Como que o diabo e as almas que estão a seguir o diabo arrastram. Há tantas almas para a perdição. Sim, eles sim têm espírito de conquista para o inferno. Por enquanto nós vamos ficar nas bancadas, não. Temos de trabalhar para Nosso Senhor, pelo reinado de Nosso Senhor.
Non, mas son os sacerdotes os que ten de facer converter as almas. Sí, os sacerdotes vai ser os que van a confesar, mas quantas veces acontece que, quase sempre, é graças a unha palabra dun compañeiro, dun familiar, dun coñecido, que esa alma vai chegar ao pé do confesionario, vai falar como sacerdote. Sí, eso comenzo. A primeira parte é de alguén que está perto dele. Convertir as almas. Unha pequenina parábola ilustrará tudo isto que estamos a falar. Imaginen un homem pendurado no topo dun peñasco, 200 metros acima do mar, imagine. Está así, pendurado, con as súas mãos ya a cair. Vai cair. E nós estamos a pasar perto dele. Há 4 atitudes posíveis en relación a ele. O primeiro consiste en olhar a pronto, vai cair. Estamos ver, está quase a cair. E a primeira atitud é chegar perto dele e pisar as súas mãos. Que vai acontecer? Pobre alma, vai morrer. Vai perderse. Todo isto é o que están a facer as persoas mundanas, as seitas. Os inimigos da sociedade, os inimigos de Nosso Señor, están a pisar os dedos, pisar as mãos das almas, condenar as almas que caen no inferno. E nós non podemos facer iso. Esa é a primeira atitude, tirar as almas para a condenação eterna. Segunda atitude, se estamos a pasar perto dele, consiste en olhar, e non só olhar, sino comenzar un diálogo ecuménico, liberal. Ah, estás aí pendurado. A súa posición neste momento na vida, eu non concordo. Mas se gustas estar así, está ben. Respeito. Respeito a súa posición. Estarías mellor aquí, mas pronto. Non é a miña maneira de pensar. Eu non estaría así. Un diálogo ecuménico, un diálogo liberal. E que vai acontecer? Que vai terminar por cair. Quantas veces escutamos todo iso? Ah, pronto, ah, 2 verdades. Non, Señor, é a única verdade. E temos de arrastar as almas até Nosso Señor, deixando fora os diálogos ecuménicos liberais. Non podemos facer iso. Segunda atitude posible. Terceira, os católicos mudos, sellos de respeito humano, que vai ver a situación. Pobre home, está pendurado. Mas olham para ele e afastam-se prometendo orações. Ah, pronto, sim. Continuas. Eu vou rezar para ti. Sim, vou rezar. Mas fique aí. Todos os dias vou rezar um Pai Nosso para ti. E tudo por respeito humano. Que vão dizer? Se os que estão perto de mim estão a olhar que vou atender a mão. Não. Vou rezar por ele. Só vou rezar por ele. Católicos mudos. Respeito humano. Respeito humano. Então, o que vai acontecer? Quantas vezes também as almas perdem-se assim? E a quarta atitude é chegar até ele e fazer algo por ele. Tender a mão. Ajudar. Ajudar. Talvez pouco humanamente, mas de forma suficiente, para ajudar a salvar. Para ajudar a que o homem este a ver. Uma palavra. Uma frase. Que ajude as almas. Quarta atitude. Chegar até ele e tratar de salvá-lo. Salvá-lo. Procurar o reino de Deus. O reino de Deus nas almas. Na sociedade. E procurar a súa justiça. Isto é, precisamente, os meios que levam ao fim. O establecimento do reinado social de Nosso Senhor Jesus Cristo. Procurar a súa justiça. Procurar a santidade. A santidade. A vida divina. A vitória sobre o pecado. A vida de oração. Procurar tudo isso.
Queremos ajudar as almas. Queremos ter espírito de conquista. Então, temos de ter as armas para lutar. A santidade. Quero convertir as almas. Eu tenho de estar perto de Nosso Senhor. Quero levar as almas a Nosso Senhor. Eu tenho de estar aos pés de Nosso Senhor. Quero ajudar a que uma alma este tire fora a sua vida de pecado. Eu tenho de estar em graça de Deus. Ninguém vai dar o que não tem. Procurar a sua justiça. Procurar a santidade das almas, da nossa própria alma. E não, vamos fazer a política da avestruz. Já sabe, quando há perigo, avestruz, a cabeça, num buraco na terra, já não há perigo. Como os meninos que têm medo, fecham os olhos, já pronto, já passou o perigo. Não é assim. Temos de conquistar tudo. Há perigos, sim, imensos perigos para as almas. Estamos a ver. Então, ação. Por que o mundo agora está como está? Porque os que tinham de ter atuado, os que temos de atuar, ficamos sem fazer nada. Então, o inimigo está a avançar imenso. Estamos a ver. Ai, mas por que antes não acontecia tudo isto? Porque as almas, os católicos, estavam a trabalhar por Nosso Senhor. Sim, havia as misérias, os pecados, sempre. Mas tinham na cabeça, sobre os ombros. Agora acontece o contrário. Onde que está a cabeça? Já perdimos a cabeça. Então, vamos trabalhar, temos de trabalhar para procurar o reino de Deus, procurar a sua justiça. E Nosso Senhor vai dar-nos demais. Por quê? Porque vamos a apresentar-nos diante de Nosso Senhor. Chegará o tempo, todos nós vamos apresentar-nos. E Nosso Senhor vai dar-nos demais. Todo o demais vai ser-nos dado. Ah, por que tudo isto? Por que toda esta glória? Ah, porque fuiste um soldado. Trabalhaste para mim. Isso falará Nosso Senhor para nós, se estamos a trabalhar. Então, procuremos todos o reino de Deus como a sua justiça e difundámo-lo. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém.